Tem que filmar do lado de lá. Nas árvores. Que a gente vai passar aí, amor. Chega pra cá.
4,6 tirou pela carreira de sorte. Tá bom, vai quando crescer? Vai. Vai puxar no reverso. Ah, não, tá falando bem. É bicho, é puro. Tá louco, tá louco. É, não. Passou no fundo de casa, né? Que era, que era, que era, que era.